Recentemente, um brasileiro que vendia picolé na infância, ele vai estudar, Neto, em uma das melhores universidades do mundo. Isso aí, merecido. Isso mesmo. Olha, quando criança, o Wellington Vitório, ele tem 26 anos, né? Ele já era aconselhado pelos pais que só conseguiria mudar a realidade à sua volta através da educação. É. Em casa nunca faltou nada, mas também nunca sobrou, disse ele, que estudou em escolas públicas durante o ensino fundamental. Recentemente, o Wellington se tornou o primeiro brasileiro negro a ser aprovado no Instituto de Tecnologia de Massachusetts, uma universidade norte-americana que é uma das mais prestigiadas do mundo. Wellington nasceu em Niterói, no Rio de Janeiro, mas morou boa parte da vida em São Gonçalo, também no Rio. Pouco depois de terminar o ensino fundamental, ele recebeu uma bolsa de estudos em um colégio particular no sul carioca. Após obter um desempenho muito notável no Enem, incluindo uma nota perfeita na redação, ele recebeu nota 1000, Neto. Puxa! Ele foi aprovado em todas as universidades. Que lindo, que lindo. E optou, então, pela Bolsa Integral no ProUni para administração de empresas, de olho aí no empreendedorismo, né? E essa trajetória agora vem com essa notícia de que ele é o primeiro brasileiro negro a ir estudar aí nos Estados Unidos, nas melhores escolas, universidades do mundo. Não se trata de sorte, que fique bem claro, viu, gente? Não é sorte isso, é dedicação. E para um brasileiro negro, a gente sabe muito bem todo o racismo que tem no estrutural. Não, mas ninguém foi racista com ele. Não é essa a questão. A questão é justamente de onde ele vem. A dificuldade que ele teve é diferente de uma pessoa que tem tudo à porta. Os melhores professores, a melhor alimentação, os melhores colégios, que tem quem banque. A família desse rapaz não tinha como bancar tudo isso. Então não é sorte. Sorte é aquele que tem tudo, come do melhor, estuda das melhores, com os melhores colégios pagos, faz cursinho de manhã, de tarde e de noite, tudo pago pelo pai. Esse quando entra, isso é sorte. Não, é sorte. Né? Você ter tudo na mão e você conseguir, acaba sendo sorte. Quando você não tem nada e tem que conseguir, tem que conquistar, é dedicação, é vontade, é superar aquilo que estava impregnado, que é a diferença social que existe nesse país. Então, quando a gente vê um jovem brasileiro, com todas as dificuldades, conseguir, é vitorioso. É vitorioso. Bom seria que para todos houvesse a oportunidade igualitária, para todos, como não há, quando o jovem desse, sair de onde ele saiu, conquista, nunca é sorte, é dedicação, é luta, em dobro, você sabe que a nutrição tem a ver, você sabe que você passar 12 horas estudando nos melhores colégios, você vai ter mais chance de entrar nas melhores universidades, né? É fato isso, mas vou esconder o sol com a peneira pra quê, né? Vamos continuar mentindo aqui? Não, temos que falar a verdade. Então parabéns pela sua capacidade em primeiro vencer a diferença social que nesse país é gritante e parabéns por se dedicar e mudar a realidade. Parabéns, isso é Brasil, isso tem que estar no top 100, top 1000 de dedicação. Top 1000, igual a nota dele no top, no top 1000, top 1000 das pessoas que são inspiradoras. Ele sim, parabéns. Hora da boa notícia. Eu posso falar do seu...